Hosana Rei, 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 Hosana Rei. Ele é o Santo, é o Filho de Maria, É o Deus de Israel, é o Filho de Davi. Santo é seu nome, é o Senhor Deus do universo. Glória a Deus de Israel, nosso Rei Salvador. Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei. Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei. Vamos a Ele com as flores dos Com trigais, os ramos de oliveira, com alegria e muita paz. santo é seu nome, é o Senhor Deus do universo. Glória a Deus de Israel, nosso Rei Salvador. Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei. Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei. Ele é o Cristo, é o unificador. É Hosana nas É alturas. Hosana no O amor de Deus nos reúne sempre. Apesar da distância, das dificuldades, estamos unidos, reunidos sempre. Somos irmãos e irmãs em Cristo. E esta unidade nos sustenta. Que bom podermos iniciar mais uma vez juntos, reunidos, a Semana Santa. Que seja uma semana muito especial. Hoje entramos com Jesus em Jerusalém, a cidade dele. Uma cidade que simbolizava para alguns a vitória violenta contra o Império Romano, a vitória de um herói que chegaria para resolver todos os problemas. Mas para outros, para Jesus e alguns de seus discípulos, era a esperança de uma vida nova. Nós entramos em Jerusalém hoje com essa esperança, de uma vida nova. Essa pandemia atrapalha muito, a vida está muito difícil e amarga. Precisamos de uma nova Jerusalém, uma nova vida. E ela virá, mas precisamos estar prontos para ela. Que essa Semana Santa seja uma renovação do nosso compromisso como consagrados e consagradas de darmos testemunho sempre dessa vida nova. E vocês, passionistas, que têm a paixão de Jesus diante dos olhos sempre, como carisma e espiritualidade, se animem e encontrem na paixão a força que o mundo tanto precisa, e que a prece e o testemunho de vocês sirva para nós de entusiasmo e de alegria. Muito obrigado pelo testemunho constante e frequente de vocês nesta comunidade, nesta igreja particular desta paróquia, em que vocês estão presentes há tantos anos. Muito obrigado, rezamos muito por vocês e pedimos que rezem também por nós e por nossa comunidade. Pai Santo e Deus de bondade, enviai a vossa bênção sobre estas vossas filhas, que consagraram suas vidas a vós, a paixão do vosso Filho e Redentor do mundo. Protegei-as de todos os perigos, fortalecei-as em seus bons propósitos e reta intenção. Acompanhai-as em suas escolhas sempre novas na vida. Dai a elas a força que brota da Páscoa, da vitória da vida sempre. E renovai nelas a coragem e o entusiasmo do Evangelho, o anúncio desta boa nova ao mundo. Olhai também para todos os que trabalham nesta casa, funcionários, colaboradores e benfeitores, para que sejam amparados, sustentados e protegidos pela vossa graça. Por Cristo, Senhor nosso, amém. Que estes ramos abençoados sejam em nossas vidas lembrança da homenagem que prestamos ao Rei, mas do compromisso que assumimos com o seu reino. Hosana